ao momento do fogo de artifício. Mas isto é muito mais bonito. Porque simboliza a liberdade, simboliza a paz. Preparem-se. Vamos começar a ouvir uma música introdutória. Dentro de poucos segundos. Já está quase. O sinal será dado pela música. Não deram a voltinha que eu tinha prometido aqui sobre toda a gente, todo o público, mas fizeram muito bem o seu trabalho. Estavam desejando representar este momento de liberdade.